Hello everybody, deu probleminha no outro vídeo, eu tive que gravar, terminar de gravar ele em outra parte, tá? Então, esse texto aqui, que mostra pra vocês os seus direitos, ele tem umas perguntinhas, 5 questions, ok? E tem um vídeo pra você ver. Aqui ó, video time. Use your cell phone camera to read the QR code and watch a video about children's rights. Rights, ok? Children's rights. Vai clicar aqui, mostrar aqui a sua câmera para tirar foto e ele vai te levar direto para o vídeo, ok? Então aqui ó, é para você fazer number 1, 2, 3, 4 and 5. Number 1, what's the title of the poster? Vamos trabalhar a leitura, tá? Look at the picture. What's the title? Title. Título. What's the title of the poster? Você vai olhar aqui, vai procurar o título do pôster, da propaganda e vai escrever aqui na linha preta, ok? Look at the image, look at the picture, identify the name of the picture and write on the black line, ok? Number 2, what is this poster about? You can search the meaning on the internet. Bem, a número 2 ela é um pouquinho mais exigente. Sobre o que que o pôster é? Sobre o que o pôster fala? Você pode procurar na internet, mas eu já falei para você no vídeo anterior sobre o que ele fala, tá? Number 3. Look at the children of the poster. What can you see? Look at the children of the poster. What can you see? Look at the children of the poster. These are the children of the poster. Okay, what can you see? What can you see? How many boys? How many girls? Ok? Can you see? Essa pergunta ficou bem estranha, né? O que você pode ver nas crianças? O que você vê aí? Escreve para mim no seu caderno. Number 4. Now, look at illustration 532. Which one is related to article 71? Da página 25 e 32, espera aí. Então, olha só, essa número 4, look at illustration 25. Ah, já entendi. Olha aqui, ó. Look at illustration 25 and 32. Which one is related to article 71? Você vai observar essas ilustrações aqui, ó, da 25, 25, ok? From 25 until 32. Qual dessas tem relação com o artigo 71? Como tá perguntando aqui, ó. Which one is related to article 71? Qual dessas, qual o número dessas tem relação com esse artigo aqui? Fala sobre esse artigo. Você vai ter que ver e me escrever no caderno, tá? Number 5. What's the importance of this poster and the child and adolescent statute? E aí? Qual é a importância desse poster, dessa propaganda sobre o estatuto da criança e do adolescente, na sua opinião? Preciso que você dê a sua resposta pessoal, tá? Então, gente, a nossa aula vai ficar por aqui. Lembrando que tem outro vídeo sobre ela e vocês precisam acessar esse QR Code para ver o vídeo do Children's Rights, ok? Bye, bye, everybody. See you!